O meu almoço tem qualidade e sabor de casa todos os dias. E o teu? Ainda não veio para o Restaurante Carmelo? Então agenda aí, Rua Flores da Cunha, número 150, bem no centro da cidade. E se quiser, peça sua vianda por telefone 99799-8770. A Universidade Estadual do Rio Grande do Sul promoveu na última semana na unidade de TAPES a 9ª Semana Acadêmica de Gestão Ambiental e primeira Semana Acadêmica do curso de Administração. Muitas pessoas da comunidade participaram de palestras, oficinas, aulas e discussões sobre desenvolvimento rural e ecossocial da região. As atividades ocorreram nas dependências da unidade da UERGS de TAPES e também na Câmara de Vereadores. Importantes palestrantes participaram da semana e trouxeram conhecimento e interação para os participantes.